Fala galera, eu sou o Rafael Aiello e esse é mais um vídeo do Gordo Original. Depois do sucesso do Outback Festival, aquele festival que eu fiz parte das estrelas do festival, o Outback tá trazendo aí uma nova campanha. Essa campanha engloba muito brasilidades, ela se chama aí Brasilidades Outback. São aí três drinks novos, um prato principal que, meu, tá prometendo demais e também uma nova sobremesa, todas elas com um grande toque brasileiro. Tá curioso pra conhecer esses pratos? Então assiste esse vídeo até o final, já vai clicando no curtir, vai inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito e bora provar esses pratos. Bom, galera, então é isso. Chegaram aqui os drinks, então. Já vamos iniciar aqui enchendo a cara. Ainda bem que eu vim de Uber hoje, então eu posso aproveitar, né? Esse aqui, galera, é o Tropical Trio. Eu tenho aqui um drink que é de jabuticaba. Lembrando, tá? São feitos aí com a cachaça Espírito de Minas. Dois deles, o de jabuticaba e a caipirinha Frozen de limão. O outro é com cachaça de jambu, cara. É, iguaria aí do Pará, né? Esse aqui de jabuticaba, galera, ele vai espuma de jabuticaba, cachaça, tá? Xarope de jabuticaba e ele tem um toque de limão, tá? Essa aqui, galera, que é a Frozen, né? Caipirinha Frozen de limão, ela vem com esse Frozen de cachaça, tá? Limão, obviamente. Aí ela tem um toque de canela, pimenta caiena e também ela é finalizada com raspas de limão. E aqui, galera, nós temos aqui o tal do Jambu Mule. É uma adaptação aí daquela Moscow Mule, né? Que ela basicamente é, galera, ela tem espuma de gengibre, ela tem xarope de maracujá, é feito com essa cachaça de jambu com um toquezinho de limão. Vou começar aqui, galera, com a Frozen de limão, que ela tá derretendo aqui. Nossa, tá bem docinha. Que gostosa. E ó, já tô sentindo a pimenta caiena aqui já, tá? Eu sou doido por raspadinha, galera. Eu gosto muito. Então sempre que tem Frozen nos lugares, assim, os drinks com Frozen, eu adoro, tá? Mas ó, já vou dando um toque pra vocês. Pega na garganta caiena, tá? Tem que ficar ligado porque, meu, pega bem na garganta. Quem não gosta de picância aí, talvez não vai curtir. Vamos provar agora essa de jabuticaba, galera. Dá uma mexidinha aqui de leves. Se bem que essa aqui tem a espuma aqui, né? A espuma dá uma complementada legal. É, né? É. Então tem que tomar sem canudo, tem que tomar no bico. A espuma é... É sensacional. Sensacional. Gostosa também, ela de primeira, ela encanta menos do que a Frozen Caipirinha, tá? Porém, ela é menos enjoativa que a Frozen Caipirinha. A Frozen Caipirinha é mais doce, tá, galera? Vamos provar agora de jambu aqui. Também vem com espuma, só vou dar uma mexidinha aqui, ó. E ela vem aqui, galera, com polpa de maracujá em cima também, tá? Lembrando, galera, que jambu... Ele tem aquele efeito de dar uma dormência na língua. Não é o caso aqui, tá? Isso não vai acontecer com essa de jambu. Eles me garantiram, pelo menos. Nossa, tá gostosa essa, hein? Essa aqui tá sensacional, galera. Tá a mais equilibrada dela. Tem esse gostinho azedo do maracujá. Você sente esse perfume do jambu muito doido, cara. Cara, isso aqui tá muito legal, muito equilibrado, tá? Nossa, essa aqui bem legal. Só lembrando, galera, que esse trio de drinks aqui sai por R$39,90. Eu achei um preço ótimo por ver três drinks e eles serem grandes assim, tá? Interessantíssimo. Bora provar agora o prato principal, que é o que vai acompanhar essas caipirinhas maravilhosas aqui. Vamos lá. Galera, agora a gente vai provar então o prato principal. O prato principal é o Outback Brazilian Barbecue, ou seja, um churrascão do Outback. Ele vem aí nessa churrasqueira que vocês estão vendo. Olha que louco esse efeito de fumaça e etc. Maravilhoso. E nele acompanha algumas coisas bem diferentes que nunca existiram no Outback. Uma delas é a homemade golden potato, só que ela é cortada. Vocês estão vendo? Ela é diferente. E ela vem com esse molho ranch sour, tá? Que é o molho ranch que vem na fritas normal, só que ele mais azedinho.
Aí, galera, nesse churrasco vem 3 ripas aí da costela do Outback, 2 pedaços de steak, que seria o Outback Special, ou seja, um corte de alcatra que tá aqui, 2 espetinhos nesse estilo meio kebab aí que vocês estão vendo de legumes, as Buffalo Wings do Outback, só que assadas, tá? E grelhadas, elas não são fritas que nem as de sempre. E o mais louco, que mais me chamou a atenção, são essas 2 linguiças de costela. Olha que louco, velho. Vamos comer isso logo? Bora? Esqueci, ó. Também tem aí vinagrete, um vinagrete levemente apimentado. Pão de alho, aquele pão do Outback, só que de alho. E uma farofinha aí de banana da terra, tá? Muito brasileiro, velho. Eles fizeram o quê? Um lance meio churrasco americano com esses toques, né, com essas brasilidades, né? Agora vocês estão entendendo o porquê das caipirinhas, o nome da campanha e etc. Bom, chega de enrolação que a minha boca tá salivando e vamos comer. Bora, já vou pegar um pãozinho de alho aqui, galera. É como se fosse um pão de alho que você coloca ali queijo, a mistura de alho e põe na churrasqueira, tá? Então ele vai ficar crocante, perfumado, mais salgadinho, tá? Cara, eu achei incrível. Bom. Muito bom. Não tem como pão de alho ser ruim também, né? É. Porém, muito bom. É um tiro meio certo do Outback. Pão de alho tá legal, viu? Esse prato, galera, custa R$139,90. Eles dizem que serve até 3 pessoas. Realmente, é uma porção generosa de comida. 2 pessoas é certeza que sirva bem, tá? 3, eu acho que se for 3 magos originais, vai servir bem também. Tomar um golinho, que eu também sou filho de Deus, né? Vamos comer as carnes e comer essa tal linguiça de costela, pra ver? Vou pegar aqui um desse bifão. Nossa, olha o bifão. Olha isso, galera. Vou pegar uma dessas asinhas pra ver como que ficou. A linguiçinha, claro. Com umas dessas homemade potatoes. Uma farofita. Aqui do ladinho aqui. Legal, né? Ficou tipo uma porção, tipo churrasco mesmo, né? Barato, da hora. Nossa, vou começar provando essa farofinha aqui. Vamos ver. Ela é ligeiramente adocicada por conta da banana, mas salgadinha em todo o seu ser. Da hora. Nossa, eu nem mostrei o prato. Deixa eu mostrar o prato. Dá uma olhada aqui no prato, galera, ó. Um pouquinho de vinagrete, ó, a linguiçinha de costela. Tô louco pra experimentar ela. Farofinha que eu já comi, ó. As homemade golden potatoes, que são aquelas batatas fritas e assadas do Outback, mas eles fizeram um corte diferente. Colocaram aí um molho. Ó, o bifão. Eu quero cortar esse bife pra vocês verem. Lembrando, galera, que dá pra vocês pedirem o ponto que vocês querem da carne, tá? É, o meu aqui já passou um pouquinho, tá? Por quê? Porque eu tive que esperar gravar os drinks antes, então... Mas, ó... Ó, bonitão, né? São 220 gramas de carne bovina, tá, galera? Gostoso, cara. Eu acho que encostou um pouco no caldo do vinagrete, tá ligeiramente picante. Esse vinagrete, galera, eles colocaram aí aquela Red Hot Sauce, tá? Aquele molhinho mais apimentado. Olha, e é um vinagrete que tem muito mais tomate do que cebola, viu, gente? Muito mais sabor de tomate. Então, por exemplo, eu que não sou muito chegado, como de boa. Mas, ó, tá picante, tá? Tá picante. Então, quem não gostar de pimenta aí, toma cuidado. Vamos provar a linguiçinha aqui de... Nossa, tá bem picante. Linguiçinha de costela. Que loucura. É muito gostosa, é diferente. Nossa. Demais, né? Eu, quando comi, é muito diferente. E ela vem em volta no barbecue, né? Isso que é... E engraçado que ela tem aquele sabor da costela do Outback, mesmo, só que com uma mistura de linguiça, muito louco. Muito bom. E macia demais por ser linguiça, né? Muito bom. Vamos pra homemade golden potatoes, esse seu molho diferente. Cara, colocaram um pouco de limão naquele molho que era o ranch já. E ficou uma coisa gostosa. Mas nada muito ultra mega diferente, né? É bem isso. Colocaram
aspas de limão no molho. Vou fazer esse sacrifício por vocês. Só lembrando, galera, que vem aqui abobrinha, cenoura, tem cogumelo também aqui, tá? Tem champignon. É tomate? Acho que é pimentão. Bom, vamos ver. O sabor tá muito bom, cara. Muito bom. Mas assim, legumes, né, gente? É só mais pra complementar, mais pra dar um colorido aí pra o churrasco, vamos dizer assim. Mas tá bem gostoso. O tempero tá ótimo. Faltou só um baconzinho no meio dos legumes pra dar aquele saborzaço, sabe? Meu, ia ficar animal, porque esse tempero dos legumes são muito bom. Prova depois, viu? Bom. Todos os legumes estão al dente também, também tem isso. O feedback tá de parabéns, cara. Tá muito bom. Vamos provar a coxinha de frango agora e já vamos aí pra sobremesa. Pra mim, na minha opinião, tá mais gostosa do que a Coca Burra Wings, galera. Porque não tem um empanado, deixa ela mais leve, sabe? Você pega a crocância, mas você ganha numa maciez, você ganha nesse sabor de grelha, sabe? Muito boa, cara, muito boa. Bora agora pra sobremesa e a gente já vem com as notas, vamos lá. Galera do céu, olha o tamanho dessa sobremesa, meu Deus! Galera, essa aí é o Thunder Cake Brigadeiro. Ele é um mix, é uma mistura muito doida do que era aquela sobremesa clássica da Outback, que era não, que é ainda, que é o Thunder from the Wonder. Então embaixo é esse brownie, em cima tem um recheio de brigadeiro branco, e em cima do brigadeiro branco tem uma camada aí de bolo de chocolate do Outback. Mas não é só isso, não. O negócio ainda vem com duas trufas enormes. Mano, dá uma olhada aí, velho. Vocês precisam ver. É tipo, olha isso. Olha o tamanho disso, gente. É muito grande. Velho, olha, olha do lado da minha cabeça esse negócio, galera. É um bolo muito... Mano, é muito grande, velho. Sério. Eu tô assustado. É uma sobremesa pra compartilhar. Ah, e detalhe, ela ainda também vem aí, vocês estão vendo na tela, uma farofa de brownie do Outback junto com uma calda de brigadeiro, velho. Mas, velho, é sério, é muito grande, ó. Aqui tem um selinho de abra aqui. Vamos abrir aqui. Ó, vem essa bisnaga aqui, ó. Com brigadeiro quentinho pra você. Mano, olha o tamanho dessas trufas, velho. Pra você jogar por cima aqui. Uou. Tem morango por cima também. E aí joga a farofa. Prontinho pra comer. Vamos lá, galera. 100% pra compartilhar, tá? Não dá. Só que é muita coisa. É muita coisa. Só que é muito grande. Assustadoramente grande. Tem que pegar a bola já, né? Então vai, pega a bola, André. Deixa o pessoal ver se pega na bola. Vai. Vou pegar a bola aqui, velho. O cara já vai destruir toda a sobremesa. Ó, você viu a rolagem? Você viu? O fenômeno, eu diria aqui. Profissional, hein? Eu quero saber o que, que tem aqui, ó. Porque me desafiaram a descobrir o sabor que tem no meio dessa trufa. Então a gente vai descobrir agora. Ah, lembrando que a trufa, galera, é de brigadeiro branco também. É brownie do Outback com brigadeiro branco dentro. Vamos ver. Lembrando que no bolo também tem canela e pimenta caiena. O pessoal encanou na pimenta caiena dessa vez, hein? Se tem alguma fruta aqui, galera, vai ser difícil distinguir, porque não... Não dá, é muito sabor junto. Tem brigadeiro junto, tem brownie junto, tem castanha junto. Eu vou tentar, mas difícil. Tô sentindo nada. Se tem fruta, é muito pouco que tem aqui. Galera, fruta aqui pra mim passou longe. Tem não? É, não consigo não. Essa aqui eu não consegui, galera. Olha, fazia tempo que eu não adivinhava algum sabor, viu? Porra, esse eu não consegui não. É surreal de grande. Tudo bem que é um bolo, ok? É surreal de grande isso. Na boa, depois de comer tudo aquilo, dá pra dividir tranquilamente em 3 pessoas isso mesmo. Tá. Tô sentindo a picância agora da canhão. 3 pessoas. Até 4, dependendo. É muito grande, velho. Dá pra dividir 4 pessoas fácil. Ah, mas aí tem 4 magros. É. 4 magros dá pra dividir a sobremesa. Nossa, farofinha de brown é muito boa.
Meu Deus do céu, cara. A caiena ficou bem equilibrada aqui. Por causa do doce. É, não só isso, tem menos aqui. Tem menos. Tem bem menos. Bem menos. Tipo assim, se tem uma coisa aqui que não ficou legal, galera, de todos esses pratos, é que exageraram muito nas pimentas, tá? Tá bem forte. Inclusive nos drinks também, no meu caso. Nos drinks, né? Em tudo. Em tudo. No vinagrete. Tinha pimenta no steak. Eu me confundi achando que por causa do molho do vinagrete que foi pro steak ficou apimentado. Não, tava apimentado também no steak. Parece uma ideia mexicana. É, eu acho que eles... Na verdade, o americano gosta de coisa muito apimentada, né? Então, tipo assim, acho que eles deram uma pesada muito de mão, assim. Isso aí foi um pênalti, eu não curti isso. Tem algumas coisas apimentadas, mas... É, exato. Eu gosto de pimenta, adoro pimenta, mas eu acho que foi muito pimenta, sabe? Muito... Largaram a mão pimenta. Provavelmente o Outback vai ter que dar uma ajustada na receita, na quantidade de pimenta que tá indo. Tá muito forte. Tá. Tudo muito bom, mas muito forte pimenta. Eu tenho uma tolerância pra pimenta aceitável, tá ligado? Boa. Eu sou muito forte pra pimenta e eu acho ele extremamente apimentado. Agora, com relação a quantidades, ótimo. Essa sobremesa é um absurdo gigante. Eu nunca vi uma sobremesa tão grande do Outback. Muito gostoso, mano. E o preço tá super dentro, assim, achei legal. Quatro pessoas magras podem dividir numa boa, que vão sair felizes daqui. Ah, só lembrando, galera, que esses drinks que eu mostrei pra vocês, eles não entram na hora do happy hour, tá? São drinks especiais, então não entram, tá? Mas também achei o preço bom, porque três drinks por R$39,90 do Outback, achei o preço bom também. Tudo bem que é de pinga, né? É. Mas é pinga boa, boas, é pinga boa. Pinga boa, então. Pinga boa é caro, né? Quem toma umas que nem nós sabe. Com certeza é a maior sobremesa do Outback e a melhor para se pedir em grupo. Galera, vamos para as notas então. Nos drinks, galera, eu gostei da régua de drinks. Eu achei eles absurdamente sensacionais, mas estão gostosos. O de limão, como eu falei para vocês, ele te encanta assim que você coloca na boca. Mas o melhor deles, sem dúvida alguma, é o de jambu, tá? O de cachaça de jambu. Ele é equilibrado, ele não é enjoativo, olha, tá bem redondinho ele. Só que a parte do frozen de limão é uma coisa que me encanta demais. O de jabuticaba é mediano. Honestamente, pelo valor deles, vale a pena, tá? Pra você ter uma experiência Outback tomando drinks. Acho o preço bem ideal, assim, bem ajustado. Tipo, se vocês tiverem uma galera de três pessoas, vai dar R$13 pra cada um. E vocês podem experimentar o de todos e assim por diante. Então achei legal. Eu vou dar uma nota geral pra régua de drinks aí. Vai ser uma nota 8. É gostoso, cara. Tomaria de novo, compraria de novo. Legal, legal. Não acho espetacular, mas é bom, tá? É bom, tem a ver com o Brasil, tem a ver com essa campanha toda, sem dúvida alguma. Agora, pro churrasco. Eu acho que o churrasco ainda tá desequilibrado com relação à pimenta. Os temperos estão maravilhosos, estão muito gostosos. Gostei dos três acompanhamentos novos aí, da farofa de banana, que eu não achei a farofa de banana espetacular, mas ela é boa. Eu achei dos acompanhamentos o melhor pão de alho. O pão de alho tá muito gostoso, eles acertaram no pão de alho. Eu fiquei pensando em casa, pô, mas como que eles vão fazer com aquele pãozinho deles pra deixar ele mais salgadinho? Conseguiram, tá? Ficou muito bom. Adorei os espetinhos de legumes. Tem nada a ver, mas sei que eu adorei. Agora, pra mim, o principal, mais gostoso, a linguiça de costela. Deliciosa, tá? Deliciosa, muito boa, vale a pena. Gostei do de churrasco. Então, galera, minha nota aqui para o de churrasco... Vai ser aí 9, eu gostei da porção dele, eu acho que ele serve várias pessoas. Dá pra comer três magros originais tranquilamente. Acho que tem algumas coisas ainda pra melhorar, tipo um vinagrete. Faltou um molho, talvez. Faltou um molho pra dar uma tchutchada no pão, acho que seria bem agradável, bem legal. Mas também mais ranch, esse ranch sour nas batatas, na gold, na homemade golden potatoes. Se tivesse, acho que ele ficaria um pouco mais interessante. Tem algumas coisas pra ajustar, mas é um ótimo prato sim, e gostei da quantidade, gostei que serve bastante pessoas, gostei da apresentação também, acho que tem um apelo legal, né, tem um apelo legal, e é um prato pra compartilhar, tipo assim, com certeza se eu viesse ao Outback eu pegaria uma dessa sobremesa e um daquele prato pra dividir, sei lá, em três pessoas, as pessoas iriam sair felizes, com certeza, tomando uma cocona, com certeza, ou talvez pegar uma entrada e depois pegar aquele prato, acho que dá pra fazer um combo legal aí e pagar pouco por pessoa, assim, né, pouco. E a sobremesa, cara, essa sobremesa é enorme, é gigantesca, é gostosa, mas eu não acho que ela é absurda, tá? Ela realmente chama muita atenção pelo tamanho dela, eu acho que a que a gente tá prezando é de qualidade, mas a gente tá falando mais de quantidade, tá? Ela não é aquela coisa que vai te encantar absurdamente,
E a moça aqui me falou que tinha manga dentro da trufa. Não, eu senti zero sabor de manga. Zero, não zero tinha. Zero sabor de fruta, em geral. Zero sabor de fruta, perfeito. Não tinha sabor nenhum de fruta ali dentro. Mas se você que tá me assistindo provar e conseguir identificar, coloca aí nos comentários e me fala, beleza? Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Gostou desse vídeo? Vamos engordar esse like. Clica aí no like, compartilha esse vídeo com seus amigos. Ó, vou deixar dois vídeos aqui pra vocês assistirem depois. E é isso, galera. A gente se vê então no próximo vídeo do Gordo Original.